Pessoal, bom dia! Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo do canal Jornada de um Pipeiro. Curtindo aí mais uma musiquinha do nosso amigo Jailson Rodrigues. Pessoal, essa música, quero que vocês prestem atenção direitinho na letra dessa música. Ela retrata bastante a vida do camponês nordestino. Eu duvido que alguém que escutar sertanejo aqui, né, que já aventurou a vida em outros estados, né, que não se identifique um pouco com essa música. E a simplicidade desse meu sertão. Sou eu bati chorando e já estou voltando para o meu sertão. Sou eu, saudade, eu estou voltando e agora chorando de felicidade. Saudade do casal de meia, do banho barreiro, jogo de violão. Ai, que saudade do carro de boi, do meu jumentinho e do meu alazão. Ai, que saudade de andar na varilha e de escutar o canto do carão. É que eu nasci junto à natureza, por isso me orgulho desse meu sertão. Sou eu, povão, eu parti chorando, mas estou voltando para o meu sertão. Sou eu, saudade, eu estou voltando e agora chorando de felicidade. Eu estou voltando e agora chorando de felicidade. Eu estou voltando e agora chorando de felicidade. E quero mandar um abraço ao meu grande amigo Adriano Filho, aí na cidade de Bebejão. Receba aquele abraço, meu amigo. Bora cuidar, meu povo, bora. E aí, pessoal, deixa eu mandar aqui um alô pro pessoal aí, né, pros inscritos do canal Jornada do Pipeiro. Agradecer aí por as visualizações, por os comentários, né, a todos que acompanham aí os vídeos do canal Jornada do Pipeiro. Mandar um abraço aqui especial aí para uns amigos que eu fiz numa entrega da hora que eu fui fazer lá na Vila Junco, né. Aí conheci lá dois amiguinhos lá, Pedro e o César, né, que pediu pra gente. O filho do pai tá mandando um alô pra eles aqui no canal Jornada de um Pipeiro, né. Eles estão curtindo os vídeos lá, acompanhando, e eu fico muito grato por isso. O canal Jornada do Pipeiro aqui, gente, também, esse conteúdo aqui também é pra criança, viu? O conteúdo aqui as crianças podem acompanhar, que os vídeos são total responsabilidade, respeito, né? E aí tem também aí o público infantil também que gosta de curtir os vídeos, né? Gosta de curtir os vídeos aí.
Vamos ter o meu amigo Enzo também, lá no assentamento Nova Esperança, lá no município de Granito, que é um fãzão do canal Jornada do Pipeiro. Mandar aquele alô pra ele também. E para todos os meus amigos aí que continuam assistindo aí os vídeos, compartilhando, né? Manda aquele forte abraço. E dizer também que o canal Jornada do Pipeiro, gente, tá bem pertinho de chegar aí os 300 inscritos. Pedir pra vocês aí dar uma forcinha aí, se vocês puderem aí, né, dar uma compartilhada aí. Se tiver um vizinho que não foi inscrito ainda, um primo, um irmão, vocês vão lá e pedem para se inscrever aqui no canal. E o Fit Pai fica bastante agradecido, viu? Agradeço de coração a todos vocês aí que fizeram um esforçozinho para ajudar aí o canal, para compartilhar e fazer os vídeos aí do canal Jornada do Pipeiro. Dá uma voltinha, né, gente? No nosso norte-nordeste. Aí se espalhar aí, né? Espalhar um pouco deles aí por o nosso Brasilzão. Muito obrigado a todos vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.